Cara, foi um sábado, domingo, que começou a levemente a tosse e tal, aquele gripezinho. Aham. Até que no quarto, na quarta, você testou o positivo. Ele já ficou em casa, né? Se cuidando. É, na quarta. Ele tava assim, tranquilo. Só com canseira, dizia que deu as pernas. E daí na quinta tava em casa, e na sexta. Almoçou bem ainda, sexta e meio-dia. Ainda comeu uma comida que ele gostava muito. Daí na sexta da noite, começou a dar tosse. Tosse e rouco. Nem tinha febre. Tosse e rouco. De noite se entregou, né? Foi rápido? Foi muito rápido tudo. Deu saí daqui a 5 horas, fui pra UPA. Daí lá disseram, já que tava faltando oxigênio, porque o caso era grave. Daí já descemos lá pro hospital, na ambulância. Daí eu fiquei lá até resolver as coisas, né? Eu acho que era umas 8h30 quando eu vim pra casa. Aí já falaram que ele tinha ido pra UTI? Daí não, ele disse tudo que eu podia vir. Que podia vir, não precisava ficar lá, que eu podia vir. Daí depois de meio dia já ligaram pra ele pra UTI. Daí no domingo de manhã a gente foi. A gente foi lá, daí disseram já que o caso era gravíssimo. E agora já faz 13 dias que tá internado. Daí eles ligaram aí na, acho que foi na terça, acho, pra levar a Flávia. E não deixaram a gente ver. A gente entregou lá na UTI. Meu irmão entregou as flores lá, não deixaram ver. Tá, e disse, ele tá entubado, né? Tá entubado. Tá entubado e sedado. É muito triste. A pessoa sumia assim da vida, a gente de uma hora pra outra. Sim.